Sabe o que vai acontecer? Sabe o que vai acontecer? Sabe o que? Vai ter fogueira aqui. Precisa do responsável, que é o seu pai e sua mãe. Eu já vou chamar o meu responsável. Produção! Tarará! Chegaram! Chegamos! E o que vai fazer na fogueira? Queima, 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 queima. Só que Assar não. marshmallow. Tá. Só que eu acho que o marshmallow vai derreter. Olha, gente. Eu tô com medo. Dá medo, né? É por isso que precisa. É a produção que tá fazendo. É por isso que precisa do seu responsável. Posso começar? Vamos. Eu quero um. Dá um. Oh, meu Deus, esqueci do seu. Olha o meu. Não encosta, não encosta. Olha o meu marshmallow. Ih, ela encostou. Deu ruim. Ih, encostou no outro. Isso. Calma aí, gente. A gente já volta. Vamos fazer mais fogo. Vamos assar mais marshmallow. É verdade. O nosso se deu mal. Mas essa queimadinha ficou muito boa. Então a gente vai queimar mais. Ei, tu pegou o meu. Licença. Isso, não encosta não encosta Olha, não. o meu marshmallow tá assado. É só chegar perto. Quentinho. Ela ficou muito quente. Olha, gente. O meu ficou muito quente. Ah! Tu tá maluco? Muito bom. Vai, para de assoprar aí. É que essa produção Delícia. é o meu papai. E a outra produção aí é a minha mamãe. E eu vou dar um beijo. Ai, só de olhar pro fogo, meu nariz e meu olho tá doendo. Acabou. Esse marshmallow ficou Acabou. muito bom. Acabou e só de olhar pra aquele fogo chegando perto Meu de mim, meu marshmallow já olho já acabou. doeu. Ô pai,